O item de número 1, o processo 48.500, 38.99, 2012-50. A aprovação do edital dos respectivos anexos do leilão número 1 de 2013, o qual se destina à contratação de concessões para prestação de serviço público de transmissão de energia, incluindo a construção, operação e manutenção das instalações da rede básica do Sistema Interligado Nacional, nos estados do Piauí, Pernambuco, Ceará, Maranhão, Goiás, São Paulo, Paraná, Paraíba, Rio Grande do Norte, Pará e Tocantins. Resultado da audiência pública número 14 de 2013. Diretor relator, doutor Edivaldo Santana. No período de 28 de 2 a 14 de 3 de 2013, foi realizada a audiência pública 14 para o leilão 01 de 2013, que tem por objetivo a concessão de instalação de transmissão que passarão a integrar a rede básica do sistema interligado. O resultado da referida P consta da nota técnica 02 de 2013, de 4 de abril, por meio da qual a SCT e a Comissão do Leilão apresentam a análise das contribuições recebidas. Em 5 de 4, a Procuradoria-Geral emitiu o parecer 173, no qual declarou que o processo está em condições de ser deliberado pela diretoria. É o relatório. Posição da Procuradoria. A Procuradoria emitiu o parecer 173 de 2013, aprovando a minuta do edital que é objeto dessa deliberação. Nesse edital, merece destaque novamente a cláusula 10.9.5, que coloca dois requisitos de habilitação técnica, que é o primeiro, que o licitante não tenha atraso de início de operação comercial das operações de transmissão por prazo superior a 180 dias, prazos médios, e também, considerando as obras nos últimos 36 meses, e também que não tenha sofrido no mesmo período três ou mais penalidades já transitadas em julgado. Esses requisitos de habilitação técnica já foram exigidos pela ANEEL no edital 7 de 2012, inclusive com reconhecimento da sua legalidade por parte do Poder Judiciário e uma decisão do Presidente do Tribunal Regional Federal da Primeira Região. Então, com essas considerações, a Procuradoria entende que a matéria está apta a ser deliberada pela diretoria. Bom, o leilão vai ser realizado dia 10, como sempre, na BMF Bovespa, em São Paulo. São 10 lotes aí listados. Isso é um leilão de grande porte. Chama atenção para os lotes HI, que costumou se chamar de pré-Belo Monte. Os empreendimentos, está no item 5. O edital 01 mantém as principais alterações introduzidas pelo edital do leilão de transmissão anterior, que é o 07/2012, inclusive no que se refere às restrições de participação de transmissoras inadimplentes, destacados aí pelo Procurador-Geral. Conforme destacado na nota técnica 2 da Comissão e da SCT, e no respectivo relatório das contribuições, foram recebidas na audiência pública 10 contribuições ofertadas por 6 empresas, das quais 3 foram aceitas, 3 não foram aceitas e 4 foram consideradas não aplicáveis. As 3 contribuições aceitas indicaram pontos a serem esclarecidos quando da publicação dos anexos técnicos vinculados ao edital, sendo que uma delas sugeriu o estabelecimento de regra para o fornecimento de sobressalentes quando da cessão de forma não onerosa de equipamento, restando do seccionamento de transmissão existente. Nesse edital, será informado sobre o saliente de fornecimento obrigatório, ficando a cargo da concessionária cuja linha foi seccionada, a aquisição de sobressalentes extras, conforme seu critério, sendo esses cobertos pela receita de operação e manutenção recebida em decorrência da transferência desses ativos. Das 3 contribuições não aceitas, uma solicitou a alteração da composição dos custos fundiários da linha de transmissão Itatiba Bateias, cujas condições especiais de valoração de terra já tinham sido consideradas quando o cálculo do valor do investimento para o lote. Outra solicitou a inclusão da tabela de coordenadas dos vértices das linhas do lote B, que foi suprido pelos mapas anexos ao relatório R3, respectivo. Né? A terceira solicitou a retirada do deságio mínimo de 5% para lotes com apenas um proponente, que se julgou improcedente por se considerar que esse procedimento visa capturar ganho de sinergia não contabilizados nos custos de investimentos elaborados pela ANEEL. Chamo a atenção para alguns aspectos relevantes que afetam os cronogramas das obras ou deixam sem credibilidade os prazos definidos em planejamento. Por exemplo,
A metade dos 10 lotes desse leilão tem como data necessária de operação janeiro de 2013, quando os documentos necessários para instruir o processo só que chegaram em janeiro de 2013. Ainda bem que tais obras não têm relação direta com o escoamento de geração. Porém, os lotes H e I, por onde escoará parte da energia da UHE Belo Monte, está dentro do limite em termos de cronogramas oficiais das obras. Há uma defasagem de 4 meses, mas um pequeno número de máquinas de tal usina pode ter sua energia transmitida por outras linhas, já concluídas ou com conclusão a tempo. São linhas já licitadas. Algumas até já existentes em operação. De qualquer maneira, mesmo com cronograma mais reais, ainda assim é essencial uma maior velocidade nas etapas anteriores ao leilão, única forma de prevenirmos contra maiores descasamentos de datas. Isso aqui estou chamando a atenção para esse aspecto. Esse leilão até não foi dos que mais demorou entre chegar aqui a gente aprovar, mas mesmo assim etapas anteriores estão atrasando muito. Diante do exposto, do que consta do processo aí listado, voto pela aprovação do edital, respectivos anexos do leilão 01/2013, que tem por objeto a concessão de serviços por transmissão de energia elétrica, cuida com sua operação e manutenção da instalação de transmissão que passarão a integrar a rede básica, localizada nos estados Ceará, Goiás, Maranhão, Pará, Paraíba, Paraná, Pernambuco, Piauí, Rio Grande do Norte, São Paulo e Tocantins. É o voto. Em discussão. Divaldo, você tem informação de quais as empresas que ficaram impedidas nesse leilão de participar pela condição aí de inadimplente? Furnas, Chesf e uma do grupo CETEP. E a Eletronorte, que no leilão anterior estava impedida, agora retornou à condição de participante. Eu não sei o que os senhores acham, talvez... É bom colocar? Não, não. Era mais uma curiosidade. Eu não sei o que os senhores acham, talvez, de registrarmos junto ao Ministério essa preocupação com a questão das etapas que antecedem o leilão, porque eu entendo que é uma situação muito preocupante, né? O volume de obras que o doutor Edivaldo menciona aqui, que já chegaram aqui os documentos para permitir o leilão, que já a data de necessidade da instalação já era janeiro de 2013. Isso. Né? E, além do mais, outros empreendimentos importantes que tem pela frente, que é importante que essa etapa, né, do planejamento e a preparação para o leilão seja feita em tempo de ter um leilão que a gente coloque prazo realista no processo de licitação. A minha sugestão é esses documentos que chegaram lá do planejamento como data necessária, janeiro de 2013, era mais prudente alterar a data, porque senão, por exemplo, se a gente dissesse aqui que era janeiro de 2013, tinha que fiscalizar como se fosse janeiro. Uhum. E na realidade é uma obra que já não é mais necessária em janeiro, e sim quando ela for construída. Uhum. Aí acaba aquela confusão de ontem, né, que a gente fiscaliza a data que vem. Pois é. E às vezes aquela data já não é mais assim tão importante. Então, para evitar, eu acho que é importante fazer isso. Talvez aí demandar junto à comissão de licitação, à própria SCT, enfim, as áreas SRT que têm afinidade com o tema, então de preparar uma correspondência que a gente possa mandar para o Ministério fazendo, alertando com relação a essa questão, que não é nova, né? Isso nós já fizemos mais de uma vez, mas como tem sido recorrente, eu acho que é importante registrar. Não sei o que vocês... Eu fiquei numa dúvida, se essas instalações que têm data necessária em janeiro de 13, essa necessidade é porque já tem usina pronta aguardando essa instalação? Não. É tanto que elas, claro que por isso que eu coloquei, não são diretamente vinculadas. Claro que qualquer transmissão vincula a Esquire Energia, mas ela é só a linha de transmissão no meio, são reforços por causa de Belo Monte e outros. Mas... se era janeiro de 2013 e o documento só chegou aqui em janeiro, é porque não é janeiro de 2013, aí fica parece até que houve um atraso, é melhor atualizar a data e acabou. E qual que é o prazo para a construção dessas linhas? 24 meses? Não, tem uma delas, que é uma subestação, é a única que está sendo colocada 24 meses, todas 36 meses. Ou seja, então a gente está falando de janeiro de 2015 e 2016. Sim. Acho que é necessário, então, ter esse ofício. Até acho que tem, assim, tem prazos nossos, que já foi maior, depois que chegam os documentos aqui, a ANEEL gasta em torno de 2 meses para avaliar os documentos que chegaram e faz sérias correções. Por exemplo, vem
transformadores em duplicidade, só para dar um exemplo, base de linha de transmissão desnecessária, e tem esse... Se isso fosse bem feito lá atrás, a gente poderia não gastar 2 meses, 1 mês a gente resolveria, entendeu? Eu confesso que eu não sei como fazer a coordenação disso, mas que tem que melhorar, tem. Está se gastando muito tempo em etapas anteriores. Eu acho que a gente faz esse registro, naturalmente, vamos ter que fazer uma... talvez uma reunião, uma discussão, né, com as entidades envolvidas no assunto, para realmente desenhar uma cronologia que talvez tenha que partir do final para o começo. Né? Quer dizer, tem que ser um planejamento que consiga dar resposta em tempo de fazer o leilão. Sabemos que tem um desafio aí em termos de prazo de construção, pela questão ambiental envolvida, as dificuldades... De construir empreendimento, em alguns casos, lotes importantes em regiões que sabemos que a questão ambiental é desafiadora. Né? Então, não adianta também a gente colocar um prazo irreal, é o que nós não devemos fazer, e depois ter que cobrar do agente um prazo que não é, e eventualmente até dar vazio o leilão, porque outra questão relevante é essa, se o agente participa do leilão e ele entende que aquele prazo não está realista, ele não é obrigado a participar. Agora, uma vez assumido o compromisso que está definido no edital e no contrato que vai ser assinado, é esse prazo que será cobrado. Evidentemente, nós não vamos colocar janeiro de 2013, porque estamos fazendo leilão em abril para colocar uma data em janeiro, não existe. Né? Mas uma data que seja realista, mas eu concordo com o doutor Edivaldo, fica um sinal, no mínimo, contraditório. Quer dizer, você diz da necessidade de uma data, que imagino que foi o planejamento que indicou, e acaba não organizando o processo em tempo de viabilizar essa data. Né? Então, é melhor reavaliar a data. Né? Ok, então, aí você incluiria no dispositivo essa questão do encaminhamento ao Ministério. Então, em votação... Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo, então, que a diretoria decidiu pela aprovação do edital... respectivos anexos do leilão 01-2013 ANEEL, que tem por objeto a concessão do serviço público de transmissão de energia elétrica, incluindo a construção, a operação e a manutenção das instalações de transmissão que passarão a integrar a rede básica do Sistema Interligado Nacional, localizado nos estados do Ceará, Goiás, Maranhão, Pará, Paraíba, Paraná, Pernambuco, Piauí, Rio Grande do Norte, São Paulo e Tocantins. E também que... elaborar documento ao Ministério, alertando para essas dificuldades em termos dos prazos estabelecidos entre o planejamento e a execução do leilão.